Hoje, sexta-feira, está sendo realizada a verificação das urnas aqui no cartório eleitoral de Cacoal. Vamos conversar com o Cleito aqui, ele que é técnico judiciário. Cleito, como é que é feito essa vistoria para saber se tem alguma coisa irregular, questão de data, hora, como é que funciona? Funciona da seguinte maneira, foi feita a carga e lacração, né? Na última segunda-feira, última sexta e segunda-feira agora, dia 6 e dia 9. E após isso, a legislação diz que nós temos, antes de disponibilizar ela para votação, que a gente tem que fazer um teste de data e hora e um número de correspondência que é gerado pela urna. Então, hoje nós aqui no cartório, nós estamos fazendo essa conferência das urnas da zona rural de Cacoal e Ministro Andreasa, né? E essas urnas só irão para os locais de votação no domingo. E amanhã essa conferência é feita nas urnas da zona urbana de Cacoal e Ministro Andreasa, quando elas serão montadas, né? Então elas chegam amanhã, elas vão chegar aos locais de votação amanhã, né? Frisando da zona urbana. E chegando no local de votação, essa conferência é feita amanhã. Inclusive, é bom ressaltar que amanhã já será feita a distribuição dessas urnas. Isso, amanhã já é feita a distribuição das urnas da zona rural, para os dois municípios, né? Cacoal e Ministro Andreasa. As urnas da zona rural, elas seguirão para os locais de votação no domingo pela madrugada. Caso alguma delas apresente algum problema, quais são os procedimentos? Os procedimentos, na presença do juiz da juíza e do promotor de justiça, se a data e a hora estiver errada, nós temos como fazer essa correção, e se houver um problema mais grave, a urna é substituída.